Esse é no seu vizinho, Rafa. Seu vizinho. Vem. Manda pra frente. Let's go, Mike. Aê. Atento, Mohamed. Let's go, let's go. Mike, one and a half. One and a half, Mike. Aiden Peterson, Aiden Peterson, please check in with ring coordinator number 4. Aiden Peterson, Nova Yunyao, please see ring coordinator number 4. You are on deck. Right. Looks like you're okay. Sorry, somebody gave me different information. Okay. You're doing good. Keep it up. Hey, man. Tem vantagem dos copos.
Ele se jogou pra trás. Pressão no joelho aí, ó. Boa. Mohamed, o pé dele tá virado, Mohamed. Atenção. Atenção pra ele não buscar seu joelho, Mohamed. É o golpe dele. Atenção, que ele dá aquele meu gosto, espera.